E aí galera, já foi no meu canal, se inscreva no meu canal aí. Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês como é que se conserta o tanque que tá fazendo barulho aqui da minha irmã incompetente. Ela foi mexer aqui na máquina e nesse defeito aqui, ó. Vamos pra casa, mostra aqui, ó. Ó, se vocês estão vendo aqui, ó. Essa correia aqui não é pra estar desse jeito aqui, ó. É pra ela estar bem encaixadinha aqui, mostra a parte aqui, né? Vou mostrar pra vocês como é que ajeita bem simplesinho aqui, ó. Faz um pouquinho a câmera aí. Bota aqui nesse bicho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que tira isso aqui, ó. Tirar essa pecinha aqui. Ó, tira aqui assim. Tá. Aqui tá fazendo muito barulho. O bicho tá cheio de ferrugem. Pode ser que seja isso aqui, né? Olha, ó. Ixi. Tipo umas bolinhas aqui, né? Esse ferrinho tava dentro, ó. Desgastando. Olha, tá vendo? Uhum. Esse ferrinho desgastando. Aqui. Ó. Essa pecinha aqui também tá desgastada, viu? Rose! Rose! O Marco tem desengripante? Tem? Tem? Eu acho que não vai ser só isso aqui não, viu? Ó, o eixo da máquina aqui também tá com defeito. Não é só o porra não. Coisa. Vai pra casa, velho. Vai pra cá. Fumando aí, fumando aí. Ó. Ó, vendo? Não é só a correia não. Ó. Tirar essa peça de lá. Tem que afastar aqui pra ver se tem alguma coisa atrapalhando ali. O eixo também tá quengado, o eixo. Xi, Foi, né? essa liguinha aí. Essa liguinha aqui tava dentro, ó. Essa liga aqui é que protege o bicho pra ficar assim, ó. Pra não ter vazamento, né? Uhum. Ô, o Marco tem desgripante. Tem. Me arranja aí. Boa sorte. Espera aí. Tá lá em cima do armário. Ó, vai ficar fazendo barulho mesmo. Mesmo depois que usar, né? Ó. Vendo, ó? É alguma coisa lá dentro, né? Não? É, lá dentro. Tem coisa lá com desgripante aqui. Corta o vídeo, Zé. Corta o vídeo aí, depois nós volta de novo. Aí, galerinha do canal. Qual era o problema na máquina? Essas peças aqui, ela fica aqui nessa parte aqui que gira aqui, ó. Tava tudo quebrada. Aí eu tentei colocar aqui, só que não dá mais jeito mais. Essa peça aqui tem que rebolar no mato, não presta. Eu tive que arranjar outra, ó. Essa aqui tá toda bem legalzinha, ó. Vendo aí? Aí aqui finalizou o problema, né? Agora é só botar na máquina e botar pra girar e tá resolvido o problema. Aí é só dar like. Agora é só dar like aí no canal aí. Quem gostar, se inscreve no canal, viu? Valeu!